Casio and Marilyn Monroe. All your jealous girlfriends hate and wait. So I'll put the cards in your hand. All I know when Nas was your man, it was so real. Both of six of special Japanese chefs making home cooked dishes. Plenty trips and visits and sets. You know what you're missing. You're missing honeycomb, all white, walked around with one of us. Yeah.
gente. Alá de Moon. Super moderno aí, ó, se apresentando. Essa noite. Aplausos mais uma vez. Vamos aplaudir aí. Muito legal, parabéns. Gente, eu vou lá pronunciar uma coisa importante. Todos os domingos de janeiro. Fitness, ele é fitness, ela é fitness, boy says fitness. Eu sou filho da Inês. Ah, pronto. Esse rap é energia, é puro, é exemplar. A gente gasta tudo e depois recupera. Esse rap é energia.